E a região de Bento Gonçalves, na Serra Gaúcha, guarda lembranças da época em que os imigrantes italianos chegaram ao Brasil. Tradições e encantos que atraem turistas. Além da degustação, eles conhecem todo o processo de produção da uva. Nessa vinícola familiar, o ponto forte é atendimento personalizado. Não se trata apenas de beber vinho, mas de entender a alquimia dessa produção. O sabor da terra, a essência de cada uva, a identidade de cada local. São 5 gerações no ramo da viticultura, uma tradição que já rendeu indicações para representar o Brasil oficialmente na Copa do Mundo e nas Olimpíadas. E é a soma de história e magia aliado ao clima europeu que vem atraindo milhares de turistas ao Vale dos Vinhedos em Bento Gonçalves, no Rio Grande do Sul. São mais de 30 vinícolas, grandes, médias e pequenas. A região é uma das 30 rotas turísticas estratégicas dentro do programa Invest Turismo do governo federal. Possibilidade de ganhar investimentos em qualificação e marketing e aumentar as vendas. Foi feito um estudo para saber onde cabe um hotel, um resort, onde cabe um restaurante. E isso leva infraestrutura, emprego e renda para essas rotas. Com certeza aumenta o fluxo de turistas, aumenta a visibilidade da região e das empresas, né? E isso faz cada vez mais a gente conseguir passar para o consumidor o que a gente vem produzindo no Brasil. Um passeio pelos vinhedos permite conhecer cada espécie de uva plantada. Durante todo o ano, é possível visitar a região e conhecer as fases de produção da uva e de vinho. Cada estação tem um visual totalmente diferente. Então, no outono, a gente tem todas as videiras com coloração amareladas, alaranjadas, que combina muito com o pôr do sol do outono. Na primavera, a gente inicia a brotação. No verão, a gente tem todo esse cenário verde também com as uvas, né? Esse grupo de turistas de Jaú, no interior de São Paulo, percorreu mais de 1000 quilômetros de carro para conhecer a região. E o tratamento caloroso recebido nas vinícolas foi uma agradável surpresa. Foi muito gratificante, né? Você entrar dentro, porque você entra na intimidade da família mesmo, né? Muito interessante. O vinho brasileiro já era consumido pelo casal, que já programou outra viagem para conhecer ainda mais o produto. O objetivo é conhecer os vinhos, as vinícolas, principalmente essas mais caseiras, que são excelentes. A gente vem agora sim, mais vezes. E eu aproveitei para aprender um pouco sobre como degustar o vinho e todos os sabores da bebida. A gente vai sentir o corpo, a estrutura do vinho e depois saboreá-lo e degustá-lo. Vamos lá então, mais uma vez. Muito bom. Gostou? A Maria Fumaça resgata a antiga tradição do deslocamento pela via férrea construída entre 1909 e 1929. Ela percorre um trecho entre 3 cidades, Bento Gonçalves, Garibaldi e Carlos Barbosa. Além da Rota dos Vinhos, o passeio de trem mostra um pouco da cultura gaúcha e italiana. Só que o vinho está em toda parte, aqui também. E o que não falta é a animação. We'll be right back.